E aí, povo, voltamos. Sábado ainda. Vamos lá então. Falar um pouquinho sobre a revisão de 100 mil quilômetros da Tucson. Galera, a Tucson, a revisão dela, até vamos falar em 90, 100 mil quilômetros, vai ser basicamente óleo e filtros. Filtro de combustível, eu recomendo trocar a cada 30 mil, que é aquele interno ao tanque, ele é um pouquinho bem mais caro, na verdade. Custei quase 200, 200 e poucos reais, mas ele já vem inteiro, na verdade, né? Ele fica dentro da bomba de combustível, dentro do tanque. Então ele é mais caro mesmo, porque é uma baita de um filtro. Enfim, velas a cada 40, né? Porque mais ou menos é a média que uma vela comum anda durando hoje em dia. 40 mil quilômetros em média, tá? Não vou afirmar nada, mas em média dura isso. Então assim, galera aí que for comprar uma Tucson, basicamente de 0 km, que é o, eu tô falando com base porque essa aqui é desde zero, né? De 0 km até 90 mil quilômetros é basicamente aí óleo e filtros. Agora, revisão de 90 em si e 100 mil quilômetros já é um pouquinho mais pesada. Por quê? Vamos lá. 90 mil quilômetros é a troca da correia dentada, além da troca de óleo e filtros, é a troca da correia dentada. E obviamente nesse meio tempo aí vai ter pastilha, tal. Isso aí é coisa de uso comum, né? Assim, não é nada absurdo, não é muito caro. Mas agora vamos falar especificamente, deixando de lado a revisão de 90 mil e 100 mil. 90 mil é a troca da correia dentada. Em 100 mil quilômetros é a troca de óleo do câmbio, né? Então é um pouquinho mais caro mesmo. Então assim, essa revisão de 90 mil quilômetros hoje da Tucson, você vai gastar coisa aí de R$ 1.000, R$ 1.200. Por que, Gustavo, você vai gastar tudo isso? Porque o kit de correia dentada da Tucson, kit da Gates, ele é um kit de correia dentada um pouquinho mais caro. Mas é o original Hyundai, tá, pessoal? Você que vai trocar a correia dentada da sua Tucson, pode comprar o kit Gates, que é o original. Tanto que você vai pegar o kit Gates, na hora que você tirar o tensor da caixinha, ele vai estar riscado, vai estar o Gates e vai estar raspado embaixo. Por que que vai estar raspado? Ali é o símbolo da Hyundai para produção em linha. Ou seja, se você for na concessionária da Hyundai comprar o original, você vai pegar a mesma peça, colocar uma do lado da outra, vai estar Gates e o símbolo da Hyundai, e a paralela, entre aspas, que eles vendem no mercado, né, normal, eles não podem deixar com o símbolo da Hyundai, né? Então eles raspam basicamente a mesmíssima peça que sai da linha de produção para a Hyundai e para o mercado externo, externo aqui, né, do mercadão do povo, né? Então assim, pode comprar sem medo. E é um kit aí que você paga coisa hoje de 400 e pouco a R$ 500. E assim, ah, na internet eu acho mais barato. Pode achar, galera, mas meu, se certifiquem de que o kit é original, tá? Tem muita gente vendendo kit barato desse e não é original. E correia é uma coisa séria. Fora aí também correia, as três correiazinhas externas, né, no caso da Tucson, são três correias externas, uma da direção, outra da bomba d'água ali, alternador, compressor do ar. Então são três correinhas externas. Então você vai gastar hoje coisa de R$ 1.000, R$ 1.200 com peças e mão de obra, isso incluindo óleo, filtros, mão de obra de toda a parte de correia dentada, que dá um pouquinho mais de trampo, tudo mais. Então você vai gastar em média isso daí. Agora, revisão de 100 mil quilômetros, o que você vai gastar hoje? Vai ser óleo de câmbio, basicamente. Você já vai ter feito a maioria das manutenções. Óleo de câmbio com 100 mil quilômetros, você pode ter duas opções: ou fazer a parcial ou a total. A total da Tucson, se eu não me engano, são 10 litros, utilizando a máquina de diálise que a gente tem lá na Hightorque. São 10 litros, faz a troca total da caixa, não sobra nada do óleo velho. Agora, se você quiser fazer a parcial, são uns 4 litros e meio, vamos contar 5, vai, que sai a 5, tem carro que sai um pouquinho mais. Então vamos contar 5 aí na margem de segurança. Hoje você vai gastar aí, vai, vamos falar assim, além da revisão comum, você vai gastar coisa, vai, de 1.100 a R$ 1.200 também, isso fazendo a troca parcial, tá? 1.100 a R$ 1.200, fazendo a troca parcial de 5 litros. Agora, se você fizer a troca total de óleo do câmbio mais a revisão de 100 mil, que é óleo e filtros também, aí você vai gastar coisa de R$ 1.700 a R$ 1.800. Pesando na balança, galera, sinceramente eu acho que compensa. Porque você vai estar trocando óleo de 100% da caixa,
você vai ter uma longevidade do câmbio muito maior, né? Vai ter uma durabilidade do câmbio muito maior. Vai ter certeza que tudo tá ok com a transmissão automática. Então, eu particularmente optei, né, pela troca de óleo do 100% do câmbio. A diferença é muito... Isso é uma base de valores, tá, galera? Isso aí não é... Né? Pode ser que você ache um pouquinho mais barato também, por aí no mercado. Então, assim, não necessariamente é o valor certo. Até porque muda, às vezes, o valor das peças diariamente, né? Então, é difícil de dar um orçamento, sei lá, hoje. Daqui a um ano você está assistindo esse vídeo e ser o mesmo orçamento. Pode estar mais barato ou um pouquinho mais caro. Muito variável isso. Então, assim, a Tucson é um carro que, assim, na revisão de 90 mil e 100 mil quilômetros, você tem que estar preparado aí para uma revisão um pouquinho mais apurada, tá? Então, assim, para as duas revisões, cara, separa aí 3 mil reais, vamos falar assim. Vamos separar uns 3 pila aí para fazer as duas, no caso, né? Uma custa 1.200, mais ou menos, e a outra 1.800, vamos botar em média. Fazendo as devidas revisões, né? Obviamente, tudo que tem que trocar, prazo correto, conforme o manual. Então, basicamente é o que você vai ter de dor de cabeça entre as Tucson. É um carro que nunca, pelo menos assim, desde zero, né? Nunca trouxe dor de cabeça, nunca deu problema nenhum. Tipo, ah, putz, deu, sei lá, estourou amortecedor, quebrou alguma coisa do motor, coxinha, até coxinha do motor, nunca estourou nenhum. Cara, não deu pau em nada esse carro, absolutamente nada. Nada mesmo. Ar-condicionado parar de funcionar, bomba de direção, nada do tipo. Mas, gente, depende do dono, né, também. Eu também aproveitei e resolvi trocar o óleo da direção hidráulica e da Motu também na Tucson, né? Então, assim, pessoal, vai obviamente do cuidado. Você tem que comprar um carro de procedência, tá? Pegar um carro de procedência e, de preferência aí, né, carro que foi bem utilizado, um carro bem cuidado, né? Então, assim, hoje, pra você comprar uma Tucson, não que tenha, não tem muito assim, puta, você tem que olhar tal coisa. Meu, vê prazos de manutenção, se o cara fez certinho. Vai com suspensão em si. Não costuma dar muito problema, né? Pelo menos em quilometragens mais baixas aí, de 100 mil quilômetros. A única coisa que é legal ficar de olho, caixa de direção e a bomba de direção hidráulica também da Tucson, tá? Cara, parece que a Hyundai é tudo assim, né? Tipo, a Zira tem os mesmos belzinhos, né? Então, compensa aí talvez olhar só a caixa de direção, porque é a caixa de direção hidráulica. De resto, não tem muito segredo não, cara. Comprar o Tucson. E se você comprar um carro nessa média de 90, 100 mil quilômetros, 80 mil quilômetros, já tem mais aí de 5 anos, 4, 5 anos, e não tiver feito essas manutenções que eu citei, é legal você comprar e já estar preparado para fazer essas manutenções, tá? Para deixar tudo em dia. É antes preventivo do que o corretivo, né, galera? O corretivo sempre sai mais caro, tá bom? Então, pô, legal, é uma dica para vocês. Umas duas dicasinhas bobas, mas é só para vocês terem uma ideia de valores, né, do que gasta hoje na Tucson. Um carro de resto é um carro de manutenção barata, não dá dor de cabeça, nem nada do tipo, mas é um carro que bebe muito, então tem que ver na balança aí o que pesa aí. Então é isso aí, galerinha, espero que vocês tenham gostado, só pra vocês terem uma base de ideia de valor e tudo mais, o que faz essas revisões. Então é isso aí, beleza? Até o próximo vídeo, valeu, fui!